Aí a Bíblia diz que com 86 anos ele gerou Ismael. E aí agora com 99 anos Deus aparece. 13 anos sem falar com Abraão, por causa da desobediência. Aí quando Deus aparece, olha o que ele diz: eu sou o Deus Todo-Poderoso. E essa palavra aqui, Todo-Poderoso, é o El Shaddai. Então ele está dizendo: eu sou o grande El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso. Então isso é uma teomínia, é um dos nomes de Deus, El Shaddai. Aí ele diz aqui, ó: eu sou o Deus Todo-Poderoso, eu sou o grande El Shaddai. Sabe o que ele está dizendo para Abraão? Eu não preciso da tua ajuda para realizar a promessa. Eita glória! 13 anos sem falar com ele. E quando aparece ele diz: eu sou o Deus Todo-Poderoso, o grande El Shaddai, eu não preciso da tua ajuda para realizar a promessa. Aí o que a gente fala: o crente não trama, o que é Deus te acha, vai vir na tua mão. Deus não erra endereço, Deus não erra pessoa. Então o que é Deus te acha. Abraão não espera, Sara não espera, gera Ismael, 86 anos. Deus só volta a falar com ele 3